E é isso aí, galera. Aí tá a motoca. Estamos em mais um dia. Hoje é domingão, dia 21 de setembro de 2021. Não, 19. Ah, eu não lembro muito a minha data. Já vou corrigir aqui o que eu tô falando. Daí a motoca, ela ficou aqui dentro, né? Dentro do restaurante da pousada, onde nós passamos a noite. A moto ficou com a traseira bem mais alta, hein, galera? Teve que aumentar quase 3 centímetros ali no pezinho, ó, que ele ficou curto. O amortecedor que eu coloquei aí é o da CB Twister. É o da CB Twister. Normalmente a gente coloca o da CB 300, mas não tinha o da CB 300 e colocamos o da CB Twister. E ficou mais alta por causa da nova maneira que ele fez de soldar lá embaixo do tanque, né? Lá que tem um encaixe, ele mudou a forma de soldar lá. Da forma que ele soldou, é mais difícil de soltar. Pode soltar? Lógico que pode, que soltou o original, imagina uma outra solda. Bom, mas eu tô confiante que não irá soltar mais, hein? Porque ele fez um serviço que poucos fazem. Bom, esse aqui é o refeitório. Ontem, o nosso quarto está na parte de cima, estamos no primeiro andar. Tem vários quartos lá em cima. Eu já vou lá apresentar os quartos para vocês. Ontem viemos aqui e fizemos um lanche por aqui mesmo. Essa é a parte boa. Não precisamos nem sair. Diferente de uma pousada que ficamos lá em Três Rios, Rio das Ostras. Lá também tinha um restaurante, mas não gostei do atendimento por lá, porque demorou demais. O pessoal fez tudo com muita má vontade. E aqui não, foi totalmente diferente, né? Rapidão, já veio dar um suporte pra nós. Já nos atendemos rapidão. Já tomei um café, hein? Café com bolo, né? Pra mim é tudo. Massas, já tomou café já? Tomou café com o quê? Pão com ovo estralado. Com ovo estralado. Por quê? Por que ovo estralado? Aqui eu estou com o... Fala o nome do senhor aí. Raimundo. Raimundo, fala pra rapaziada do YouTube aí qual que é a cidade que nós estamos. Eu desliguei o flash e agora ficou escuro. Vou ligar. Está aqui na Heriutaba. Estou aonde? Em Heriutaba. Heriutaba, é a cidade, certo? É. A cidade aqui no estado do Ceará? Do Ceará? Vizinho de Guaraciaba do Norte. Estamos a quanto quilômetro de Canindé? Eu não estou a lembrar. 150 quilômetros de Canindé. É, 150, mais ou menos. Bom, mas enfim, por que o senhor falou aquele palavreado com a Márcia? Do ovo estralado. Ah, sim. É, a nossa língua daqui, a gente conhece o ovo estralado. Ovo estralado. Mas é um erro. É um... Não, não é um erro, o senhor está pronunciando é um correto. Frito, é porque o matuto gosta de falar muita língua. Não, né? não se fala que o senhor é matuto. Bom, mas enfim. E o senhor está afim de dar um rolê naquela nossa moto, não? Dar uma voltinha nela? É. Só uma pessoa empurrando comigo em cima. Empurrando com o senhor em cima? Mas e se eu colocar umas rodinhas lá, o senhor vai ou não? Ah, nas rodinhas dá pra ir, você vai ficar de carro, né? É, quatro rodas dá pra ir. O senhor mora muito tempo aqui em Heriutaba? Eu tenho 50 anos de residência aqui, de filho aqui de Heriutaba. 50 anos que o senhor mora aqui? Eu nasci aqui em Cariré, município vizinho, vim pra cá com 25 anos. O senhor já foi em São Benedito? Já. Mandar um salve aí para o Francisco, que é do Rio de Janeiro, Francisco RJ. Ele que falou que nasceu e se criou em São Benedito e foi embora para São Paulo faz uma carinha já. Então o senhor já foi lá, uma cidade bonita? Ah, o senhor é de São Benedito, né? Não, um inscrito do canal que nós conhecemos lá no estado do Rio de Janeiro, que ele é de São Benedito. É de São Benedito. É uma cidade bacana por lá? É bom, é bom. Essa região aí, Guaraciaba, saindo de Ipu para Guaraciaba. São Ipiapina, São Benedito, Bajara e Tianguá é uma reta só, é uma serra todo tempo. O senhor já foi lá em Ubajara? Já, andei várias vezes. O senhor consegue explicar por que Ubajara é tão verde e aqui já não é tão verde? Pois é, a região todinha de Guaraciaba, até chegar em Ipiapina que eu conheço, já andei. É daquele jeito, é verde e fresco, é um clima bom. É gostoso, principalmente na parte da manhã, sempre com neblina lá, é bem um clima bem, realmente bem gostoso. Agora, a parte da tarde lá já tem quentura, mas antigamente não, era frio direto. Ah. É, agora aqui também está muito quente, né, a região, lá também era frio direto. Bom, é isso aí, só para concluir, o senhor está com quantos anos?
Eu tô dentro de 80 anos. 80 anos, com essa saúde e essa disposição toda. Eu decorei. E é isso aí, galera. Como que é o negócio? O nome dela eu decorei, Carla, né? Carla, o nome dela, né? É. E o meu você não decorou? Não. O meu é Max. Márcio. Max. Marcos. Max. Márcio. Max. É, pois é. M-A-X. É, Max. Isso, e o dela é Márcia. É, pensei que era Carla. É nada, é Márcia. É Márcia, é? Isso. Márcia. Decorou o nome agora? E como é que faz pra manter um bigodinho desse aí? Rapaz, é que aprendeu a fazer desde menino, pai. Desde menino que tem esse bigodão aí. Hã? Esse bigodão sarado. Desde certo tempo de 17 anos, 20 por aí. Que já tem esse bigodinho assim. Tem. Parecendo o Zorro. Era pra imitar o Zorro, não? Como eu sou pretinho, agora tá branco, né? É pra imitar o Zorro? É. Nem me lembrei de Zorro. Pois é, um prazer todo grande, viu? Um pouco momento que a gente se conheceu aqui, um grande prazer, viu? O prazer foi todo nosso. É. Que Deus abençoe o senhor. Muito obrigado aí pela estadia. Que nós se encontremos um dia ainda aqui por aqui, viu? Com certeza. Deus há de promover esse encontro. Vamos lá, dona Marcita. Bom, e é isso aí, galera. Aí tá Banco Duro, parecendo uma XRE alta pra caramba. Tira o cavalete, ela quase nem se mexe. Agora eu quero ver o sofrimento da Márcia pra subir nela. Até pra mim ficou alto. Eu vou pôr ela na calçada ali, mas fica mais fácil pra tu, né? De início. Pra tu ir se adequando. Ah, eu desliguei o corta-corrente que eu deixei a moto na rua. Então eu coloquei um corta-corrente. Que quando eu engato a primeira, a moto morre. Eu deixei na rua ontem à noite, mas aí o irmão guardou ela pra mim. Pode subir aí, Márcia. Sobe aí na Banco Duro, que tá parecendo um cavalo. E que Deus nos abençoe. Vamos lá. Vamos lá meter marcha. Hoje o nosso destino é Canindé, até o GPS. Vire à direita na rua Oswaldo Honório Lemos. Até o GPS tá alto. Vire à direita na rua Oswaldo Honório Lemos e depois vire à esquerda na rua Agrípio Teodoro Soares. Devagar, filhinho. É pra virar à esquerda aqui, será? Nem tô vendo direito o GPS. Regular ele um pouco pra cá. Não era não. Agora eu tô vendo. Em 100 metros, vire à direita na rua Regina Macedo. Vire à direita na rua Regina Macedo e depois vire à esquerda na rua São José. Bom, e é isso aí, galera. Ah, não arrumei a hora da moto. Meu Deus do céu, tive todo esse tempo e não arrumei a hora da moto. Vire à esquerda na rua São José. Vira à esquerda, filhinha? Vamos lá virar à esquerda então. Agora aqui eu já consigo me achar. Hoje é domingão. 9 quilômetros. Eu acho que hoje é dia 19, 20, 21. Não lembro muito bem a data. Tô perdidão, perdidaço na data. Eu sei que dia 22 é aniversário da Márcia, mas hoje não, acho que não é dia 22 não. Tem um irmão que tá aí na frente, falou que vai encontrar conosco. É o Civis, eu acho que é isso. Vamos ver se ele vai encontrar conosco aí na frente. Ele que é aqui da região, reservou a pousada lá pra nós. Aí passamos a noite por lá. Ué, já passei já. A loja tá fechada. A oficina tá fechada. Eu falei pra ele que se ele quisesse encontrar comigo, até enviei minha localização pra ele, que eu ia estar aqui na saída da cidade. Ué, a loja tá fechada, aqui hoje é domingão, né? Tô perdido, hein, rapaziada. Viajar é bom, mas você perde a noção do tempo. E os retrovisores ficaram meio baixos, que a moto ficou alta. A galera aqui faz muita trilha. Ó como que tá a CE aqui. Ela começa assim. O que que é, Márcia? Papel higiênico. É, papel higiênico no capacete. É que eu gosto de sair de manhã e limpar a viseira do capacete. Essa parte aqui, ó, quando você sai da cidade, é como que é? Um asfalto. O irmão que me ajudou lá, eu ia encontrar com ele, mas ele apareceu ali.
E aí, tranquilidade? Tranquilidade, cara. Como tá você? Esse aí, rapaziada, foi o irmão que eu parei lá na frente lá. E veio aí dar um apoio pra nós, né, irmão? Foi. Falou assim que tinha o Gerson aí que arrumava o amortecedor da moto. Daí ele, o que que você fez? Ele deixou nós lá, veio aqui, pegou a informação com o Gerson, né? E daí o Gerson foi lá com a carretinha, né? E trouxe a moto aí e arrumou a moto, ficou zerada. Só tá alta, tá vendo como ela tá alta? O importante é que deu certo. Não, deu certo e ficou bem mais firme, né? A moto tá firme. E como que tá aí pra frente? Rapaz, muito buraco. Muito buraco mesmo. Tem que ir na moralzinha. Tem que ir devagarzinho, viu? Aí eu ia passar lá, tu cuida de cavalo, né? É. Aí eu ia passar lá pra te agradecer, pô. Ainda bem que eu encontrei tu, hein? É, como eu disse, sempre é bom ajudar um amigo, né? Exatamente, né? Nós sozinhos não somos nada. Mas rapaz, mas que bacana, hein? Encontrei tu logo de cara aqui. Aí tu mora lá ou tu mora aqui? Lá. Aí tu fica. Que agora eu vou pra Vaquejada. Ah, tem Vaquejada? Eu passei na oficina ali, tá fechado, pô. Pois é, tá fechado. Ele não abre os domingos, não. Ah, ele não abre os domingos. Mas irmão, muito obrigado. Que Deus te abençoe. Te dê em dobro o que tu fez por nós aí, tá bom? Vamos meter marcha aí. Falou. Aí vou pra Vaquejada agora. Ih, rapaz, coitado do boi, hein? Bom, e é isso aí, galera. Aí tá o irmão, eu ia parar ali na frente pra agradecer ele pelo que ele fez por nós ontem. Pessoal dessa região, é que eu falo, né? Nordeste. O Nordeste é sempre bem. Sabe acolher muito bem as pessoas por aqui. Você fica apaixonado, você fica cativante pelo Nordeste. É muito bacana. Bom. Aí como eu tava falando, aí você vê que a estrada de chão, né? Era pra ter um asfalto aqui por baixo, mas na verdade não tem. Aí você vem andando, o asfalto vai aparecendo. Conforme ele vai aparecendo, vai surgindo também os buracos. Tem alguns buracos que eles jogaram terra. Eles jogaram terra, então você quase não sente os buracos. Aqui na saída da cidade tem uma estátua imensa. Aí ontem eu vim assim, né, moralzinha. Quando chegou ali na frente, ó, não sei se a GoPro tá captando, o asfalto melhorou. Aí eu aumentei mais a velocidade, nunca eu aumentei caindo num buraco. Aí foi a gota d'água. O irmão me falou o nome dessa estátua, mas eu acabei esquecendo qual que é ela. Eu acho que é Nossa Senhora de Fátima. Não. Não sei muito bem. Tô até perdido, nem sei que data que é hoje. Aí tá ela. Eu achei que era Nossa Senhora de Nazaré, mas não é. Aí eu vi que aqui tinha dado uma melhorada, né? Daí eu aumentei um pouco a velocidade. Eu subi a velocidade aqui pra uns 60 por hora. Porque eu achei que não tinha mais buraco. Mas tem buraco demais. E daí a minha preocupação era equilibrar a moto, porque eu vinha numa velocidade muito grande, de 60 por hora. Uns buracos mais ou menos assim já é um estrago. 60 por hora, olha como aqui tem. E daí quando eu fui desvirar do buraco, eu acabei virando a moto de lado. No que eu virei a moto de lado, eu caí dentro do buraco. Então ela foi torcendo a traseira, torcendo pro lado e se arrastando. Falar nisso, eu tenho até que trocar o pneu. Aí, ó, a parte aqui ficou boa. Aí foi onde eu aumentei a velocidade. Quando chega ali tem mais buraco. Foi essa merda que eu fiz. Achei que era tudo boa. Eu tenho que trocar o pneu, porque o pneu saiu arrastando. Ele saiu arrastando mais ou menos em 5 metros com a roda travada. E danificou bastante o pneu. Então eu já vou ter que trocar esse pneu. Vou ver se eu consigo trocar ele aí em Fortaleza. Mais tardar eu vou trocar esse pneu lá na minha mãe, na Bahia. Então aqui tava de boa, a pista tava boa aqui. Olha o irmão lá desviando dos buracos, ó. Aí eu vi esses buracos, aí comecei a reduzir a velocidade. Reduzi. Quem falou que ia conseguir? Aí, ó, tamanho dos buracos que eu caía. Aí caí nesse buraco aí, ó. Aí a moto ficou arrastando aqui, ó. Aí eu pedi ajuda pro irmão. Daí fomos
Fomos pro acostamento aí, aí foi quando o irmão ligou lá e a gente foi socorrido aí pelo senhor Jess. Buraco demais, rapaziada. Aí ele falou que é uns 9 quilômetros nessas condições. Ah, ficamos aí nessa parte. Bom, mas é isso aí. Já percorremos no total. Ó, não dá nem poder olhar pro painel no meio dos buracos. Já percorremos no total 11.390 quilômetros. Se eu não estou enganado, hoje é o nosso 44º dia de expedição. Estamos no estado do Ceará. Eu não sei qual que é a cidade, porque é um nome muito ruim de eu decorar. Mas pretendemos almoçar hoje em Canidé. Será que eu vou conseguir almoçar em Canidé hoje? Acompanha aí que você vai descobrir, hein? A nossa viagem promete. Beleza? E é isso aí, galera. Mais na frente nós voltamos. GoPro, parar de gravar.